Olá, amados, sejam muito bem-vindos a mais uma aula da Escola a Ascender. E hoje a aula está bem legal, bem bacana, e a gente vai falar sobre a influência energética dos alimentos e do exercício, da atividade física na elevação espiritual. E desde já, gente, eu quero deixar bem claro que eu não sou aqui especialista, não sou nutricionista, nem especialista da área da saúde, enfim. Mas o meu estudo é energético. Você não vai sair dessa aula com dieta ou com indicação alimentar, nada disso não é o objetivo da nossa aula. A ideia aqui é correlacionar a energia que cada alimento possui, além, né, da prática da atividade física, e como isso influencia na nossa própria conexão e elevação espiritual. Porque uma coisa está totalmente relacionada à outra. E é disso que a gente vai falar hoje. Eu vou trazer para vocês alimentos que têm uma energia mais elevada, que acabam elevando a nossa energia e, consequentemente, a nossa elevação espiritual, e como a atividade física tem esse desempenho também no nosso processo de conexão, né, com o todo, com essa parte mais espiritual mesmo, tá? Então, esse é o objetivo da aula de hoje. E a frase que eu trouxe hoje é uma frase que eu gosto muito, que é do amado Chico Xavier, que diz o seguinte: nós precisamos cuidar do nosso corpo como se ele fosse eterno, e cuidar da nossa alma como se ela fosse acabar amanhã. Nós precisamos cuidar do nosso corpo como se ele fosse eterno, e cuidar da nossa alma como se ela fosse acabar amanhã. Um verdadeiro paradoxo, né? Como diria os estudiosos, filósofos, né? Mas o que isso significa, gente? Que muitas vezes, quando a gente entra num caminho espiritual, a gente esquece do corpo. Então, a gente quer viver numa meditação, a gente acredita que tudo isso é uma ilusão, que esse corpo ele acaba e que a gente vai muito além. Enfim, tudo isso é certo, é coerente, mas até um certo ponto. Porque o amado, tão sábio, e aqui independente de religião, né? Mas o avatar cósmico que foi Chico Xavier encarnado aqui no planeta trouxe essa frase: nós devemos cuidar do nosso corpo como se ele fosse eterno, e da nossa alma como se ela acabasse amanhã. Por que que isso é um paradoxo? Porque a gente sabe que, na verdade, o nosso corpo ele tem data de validade, que a nossa alma é eterna. Só que a gente tem que lembrar que a gente está aqui nesse planeta encarnado. E a gente está vivendo um propósito aqui. Não é à toa que você veio parar aqui nesse planeta, não é à toa que você veio experienciar a matéria, para você viver a matéria. Então, por mais que tudo isso aqui não seja a única realidade que existe ou a realidade eterna, é isso que você está vivendo agora. Então, uma distorção que a gente tem, uma ilusão, uma desidentificação que a gente tem com a realidade é quando a gente começa a entrar nesse caminho espiritual e esquecer de que a gente continua sendo ser humano. Porque se a gente não tivesse aqui encarnado, se a gente tivesse já tendo que vivenciar outras coisas além da matéria, a gente não estava aqui. A gente já tinha ascensionado e ido para outros lugares. Mas se nós estamos aqui, nós devemos viver essa matéria, né? E a questão de viver a matéria não é ser da matéria. Você não precisa oscilar entre o 8 e o 80. Você precisa integrar as duas polaridades entre o mundo espiritual e o mundo material. E é por isso que o cuidado com o seu corpo, o cuidado com a sua mente, o cuidado com as suas emoções é extremamente importante para o seu processo de elevação espiritual. Afinal, é por isso que o seu espírito se densificou, né, a sua alma desceu, encarnou, né, como um veículo de transformação, e se transformou, se densificou até se tornar matéria, né? Então, essa frase eu quis trazer porque ela é uma frase totalmente, traz um paradoxo entre essa compreensão de corpo e alma, e como a gente precisa olhar para isso, né? Porque a alma, ela é o nosso pulso de vida. É o que nos faz e atrás aquilo que a gente veio fazer aqui. Só que a gente tem que entender que isso aqui é só uma experiência. E que a nossa alma, ela vai continuar vivenciando outras coisas. Da mesma forma, a gente tem que entender que esse corpo é o que a gente tem agora. Se eu tenho as limitações da matéria, porque eu preciso experienciar essas limitações, e isso faz parte do meu processo de evolução de alma, né? Então, a gente precisa
tirar essas camadas de ilusão, porque muitas vezes não adianta a gente sair de uma ilusão e ir para outra, sair, trocar seis por meia dúzia, porque a gente vai continuar na mesma vibração. Então a gente precisa tirar esses véus, né, que nos cobrem e achar o nosso caminho do meio, achar o nosso equilíbrio. E essa aula de hoje vai trazer esse olhar principalmente para o aspecto de como a gente cuida do nosso corpo físico, olhando para a parte energética do que é físico, né? Dos alimentos, da atividade física e de todas essas questões, tá? Então é uma aula bem legal, uma aula bem disruptiva, é uma aula que pouca gente fala sobre isso, até na minha área, né? Nessa parte de autoconhecimento. Então, é uma aula que vale muito a pena a gente prestar bastante atenção, porque é uma aula que traz muita consciência para várias coisas na nossa vida, tá? Então, o conteúdo que a gente vai passar hoje, a gente vai falar especificamente sobre a relação entre alimentação, atividade física e a espiritualidade, a energia, né? Então, a gente vai passar pelos tópicos: o padrão energético dos alimentos, a influência da sua alimentação na energia do seu corpo e do seu espírito, alimentos com baixa e alta frequência vibracional, o corpo em movimento e a energia, como a atividade física influencia na conexão espiritual, o caminho do meio, né, e o equilíbrio entre estar na matéria e não ser na matéria, da matéria, que é o que eu acabei de falar, e melhores práticas para uma rotina mais elevada. Lembrando que eu não vou passar dieta, não vou passar dicas, nada disso, mas para que você tenha consciência e possa escolher a melhor prática para você dentro do que você deseja hoje, né, no seu processo de evolução e de elevação da consciência, tá? E para começar essa aula, eu quero relembrar outras aulas que a gente já teve aqui na escola, né, que a gente falou sobre energia, que tudo é energia, até mesmo uma parede que parece, aparentemente parece estar parada, na verdade não está, está em movimento, contém átomos, prótons, nêutrons, elétrons e lá dentro está em movimento, né? Então tudo é energia, tá? Então, se, partindo desse princípio de que tudo é energia, a gente compreende que os alimentos, eles não ficam de fora. Os alimentos também são energia. E assim como a gente existe essas polaridades entre positivo e negativo, nos alimentos funciona da mesma forma. Nós temos, né, energias mais elevadas no mundo e energias mais densas, né? E a gente vai sentir isso no nosso campo de acordo com o quê? Com o núcleo de pessoas que a gente convive, com os lugares onde a gente frequenta, com os nossos hábitos, com as nossas escolhas, com a forma que a gente lida com as nossas emoções, com os nossos sentimentos, né? Tudo isso vai influenciar na nossa energia, na questão de ela ficar mais elevada ou mais baixa, né? Com os alimentos funciona da mesma forma. Os alimentos, eles também têm um padrão vibracional. Eu vou mostrar para vocês, é bem legal, eu trouxe para mostrar para vocês algumas fotografias onde é possível captar como se fosse a aura do alimento, né? E a gente vê a diferença energética entre alguns alimentos e outros, né? Então, assim como tudo, os alimentos também são energia e, assim como todas as outras coisas, existem alimentos com energia mais elevada e, consequentemente, são capazes de elevar a nossa energia à medida que a gente consome eles, e alimentos com energia mais densa, né, mais baixa, que, consequentemente, acabam drenando a nossa energia conforme a gente vai consumindo eles, né? E qual que é a principal diferença, né, entre, sei lá, uma parede, a energia de uma parede, a energia, sei lá, de um ambiente e a energia dos alimentos? É que a energia dos alimentos, assim como a energia da água, assim como a energia do ar, ela é feita de prana. O que que é prana, né? Prana é igual a energia vital, ou seja, energia viva, né? Então, cada alimento, sendo um ser, né, um ser vivo, ele também tem energia vital, além desse aspecto de energia. Então, ele tem qualidades de energias vivas, né? Cada alimento, ele é vivo por si só. Se você for olhar para uma parede, né, nada acontece. Se ela passar um tempo aqui, ela vai sofrer, né, o desgaste conforme o período que ela passa aqui, mas teoricamente ela continua a mesma, né? Ela não tem involução ou evolução nesse sentido. Agora, a natureza, ela é cíclica, ela passa por um processo de
plantio, de nascimento, de crescimento, amadurecimento e morte, né? Assim como nós seres humanos, assim como os animais. Então, tudo que passa por esse processo, né, cíclico, como a natureza, como nós, como os animais, ele tem essa energia vital, tem prana. E os alimentos têm prana, né? Você planta lá a semente de uma árvore, aquilo lá vai fazendo os brotinhos, enfim, nasce, cresce, amadurece, e aí traz aquela fruta, e aí depois chega um momento que aquela fruta, ela passa aquele período e ela morre, né? Então assim funciona também na natureza, e é por isso que o alimento, ele tem uma energia vital. Então, gente, quanto mais natural for o alimento, quanto mais da natureza ele vem, quanto mais ele passa por esse ciclo, né, da natureza de forma mais natural, mais prana, mais energia vital, mais vida esse alimento tem. Quanto mais processado ele é, menos prana e menos energia vital eles têm. Então eu trouxe aqui um exemplo, por exemplo, do ar, né? O ar também é energia vital, o ar também é prana, né? A gente percebe isso porque o ar interfere diretamente na nossa sensação, da gente se sentir mais disposto ou não. Quando você vai para um lugar onde é um lugar de natureza, onde não tem poluição, para um campo, para uma cachoeira, para uma praia, você sente suas energias recarregadas, né? Agora, quando você vai para uma cidade onde tem um monte de poluição, um monte de prédio, um monte de indústria, carro, etc., você vai sentir naturalmente um ar mais denso, mais difícil, mais tóxico, e você naturalmente vai sentir a sua energia mais, né, drenada. É a mesma coisa dos alimentos, né? Então, alimentos que têm prana, que têm energia vital, né? E são alimentos que vêm mais da natureza, que são o quê? Vegetais, raízes, frutas, verduras, plantas, folhas, castanhas, enfim, sementes, né? Então, esses vegetais, esses alimentos, na verdade, eles contêm uma maior quantidade de prana, uma maior quantidade de energia vital. Então, por exemplo, quando você quer fazer uma reeducação alimentar para você ter mais disposição, ou para você ter uma imunidade melhor, ou para crescer o seu cabelo, a sua unha, enfim, que tipo de alimento é recomendado? Bolachinha? Salgadinho? Fritura? Gordura? Não, né, gente? É recomendado alimentos mais naturais. E quanto mais vivo for o alimento, ou seja, quanto mais você, sei lá, tirou de uma árvore para comer e não tem nenhum tipo de produto químico naquilo, mais prana aquele alimento vai ter, né? Se você já cozinha algum alimento, mesmo que seja um brócolis, uma cenoura, alguma coisa assim, se você já passa por algum processo que vai tirar ele dessa parte mais natural e vai modificá-lo, então você já perde o prana, né, um pouco de prana daquele alimento, entende? Então quanto mais natural o alimento for, mais vivo ele for, mais cru ele tiver, né, mais prana ele vai ter e naturalmente mais disposição esse alimento vai te dar. Do oposto, quanto mais industrializado for o alimento, né, chocolate, açúcar, refrigerantes, balas, salgadinhos, frituras, etc, etc, menos prana o alimento vai ter. Por quê? Porque para o alimento chegar nesse estágio, às vezes a gente vê alimentos que tem uma validade aí de 1 ano, 2 anos, sei lá. Para o alimento chegar num estágio desse, ele passou por um processo muito de refinamento, muito de industrialização, muito processamento, entende? Foram colocados diversos produtos químicos que o alimento, a origem dele podia ser algo nesse sentido, mas ele foi tão processado que ele se tornou algo tão artificial que ele chegou a perder toda a vida que ele tem. Então esses alimentos são alimentos que menos têm prana, né? E como que a gente percebe isso no nosso corpo físico? Não é à toa que a gente come alguma coisa pesada, por exemplo, um hambúrguer que é totalmente industrializado, né? Que tem farinha branca, que tem gordura, que tem fritura, tem molho, tem um monte desses processados. Ou a gente come uma pizza, ou a gente come, sei lá, assim, panturra de doce. A gente não tem energia para fazer as coisas. Da mesma forma, ah, não, mas o doce dá energia, a glicose dá energia.
Ela pode te dar energia imediata, mas ao mesmo tempo ela vai te dar um efeito rebote muito grande, que depois você vai se sentir muito cansado. E isso provavelmente vai baixar a sua imunidade e vai te desencadear outros processos inflamatórios no seu organismo, compreende? Então, quando você come uma alimentação com mais prana, você fica com mais disposição, você não fica com aquele cansaço, você quer sair, você quer fazer as coisas, você tem mais vitalidade, seu cabelo fica mais brilhoso, a sua pele fica mais viscosa. Agora, quando você ingere só alimentos com baixo prana, né, que são pobres em energia vital, o que que acontece? Depois você come um burgão ali, toma uma ceva, né? Você deita no sofá e você fica vegetando. Por quê? Porque esse alimento, ele drena a sua energia, ele rouba a sua energia. E o seu organismo, ele não foi feito para consumir esses alimentos. Então, o seu organismo, ele demanda muito mais para conseguir processar isso no campo, né? E conseguir dar vazão naquilo. E isso desencadeia dentro da gente diversos processos inflamatórios, né? Então, o nosso organismo não foi feito para receber esse tipo de alimentação. O nosso organismo foi feito para se adequar aos ciclos da natureza, né? Inclusive aos ciclos que dependem do quê? Ah, da estação, determinadas frutas. Quanto mais você comer frutas daquela estação, alimentos daquela estação, mais você está conectado e mais com a natureza, né? E mais prana você está dando para o seu campo, tá? O que que mais, né, tem influência nisso? O que você bebe também, né? A água, que é um alimento, que é um líquido natural, ela tem prana, né? Não, não é à toa que você toma água e você se hidrata, seu corpo fica hidratado, né? Você se sente bem. Agora, bebidas alcoólicas, café, cafeína, energéticos, refrigerantes, eles não têm nada de prana, gente. Muito pelo contrário, eles fazem uma confusão dentro da gente, é por isso que a gente fica tonto, ou a gente fica agitado, ou a gente fica, né? Eles têm efeito diurético também, fazem os nossos rins trabalhar muito mais. Por quê? Porque são bebidas que sugam a sua energia. Você não vai sair, você pode sair para ir numa festa de noite. Se você tomar a noite inteira água, no outro dia você pode até estar com o corpo um pouquinho cansado de ter mudado o seu horário de dormir, mas você não vai sentir aquela exaustão, aquele cansaço. Diferentemente que se você passar a noite tomando bebidas alcoólicas, bebidas que não têm prana. No outro dia, a maioria das pessoas passa o dia inteiro de cama, porque elas não conseguem ter força e energia vital para fazer as coisas. Justamente por quê? Porque a bebida alcoólica, assim como os alimentos industrializados, não tem prana. Então, elas precisam da energia do teu corpo para poder trabalhar ali, compreende? O oposto da água e dos alimentos mais naturais, que contém prana, então eles acabam trazendo essa energia vital para o seu organismo. E seguindo aqui, então, a gente já entendeu que tudo é energia, que alimento é energia, que assim como a gente tem energia positiva ou negativa, os alimentos também têm, né? Que o nome disso é prana, e quanto mais prana, mais aquele alimento acaba contribuindo para a elevação da energia no teu corpo, quanto menos prana, mais esse alimento drena a energia do teu corpo, tá? E o que que isso tem a ver, então, com a conexão espiritual? A gente já sabe que quanto mais elevada é a nossa energia, melhor é a nossa conexão espiritual. E quanto menos elevada é a nossa energia, mais difícil é da gente ter essa conexão espiritual. Então, gente, quanto mais alimentos naturais vocês ingerirem, mais vocês acabam se nutrindo, mais vocês acabam elevando a energia de vocês. Quando vocês elevam a energia de vocês, vocês elevam o padrão vibracional, consequentemente, isso facilita a conexão espiritual. É bem simples a matemática, né? Energia mais elevada, pelo quê? Por vários fatores, não só alimentação, atividade física, que a gente vai falar, são dois fatores importantes, mas não só isso, né? Pensamentos, emoções, sentimentos, hábitos, né? Tudo isso contribui para a minha energia mais elevada ou mais baixa, mais densa. Naturalmente, a energia mais elevada, maior a minha conexão espiritual, energia menos elevada, menor a minha conexão espiritual, tá? Então, essa é a principal relação dos alimentos e da conexão espiritual, tá? E aí você deve estar se perguntando, então quer dizer que se eu me alimentar mal pra caramba o tempo inteiro,
eu não vou ter uma conexão espiritual, eu não vou conseguir elevar essa conexão. Sim e não, tá? Porque pensa comigo o seguinte, né? Não é porque você vai numa festa onde você sabe que a energia é mais densa que você não vai conseguir nunca ter uma conexão espiritual, né? Isso não, uma coisa não impede a outra. A questão é a qualidade da sua energia, né? E a conexão espiritual que você tem. Porque quanto melhores os seus hábitos, mais elevada também essa conexão espiritual, no sentido de você se conectar com egrégoras e entidades mais elevadas. Quanto mais baixa está a sua energia, isso é ressonância, isso é lei da atração, isso é, né, semelhante atrai semelhante, né, isso é física. Então, quanto menos elevada o seu padrão vibracional está, mais você vai atrair para o seu campo seres que estão vibrando naquele padrão, compreende? Então, quanto menos elevado seu padrão vibracional, mais você acaba se conectando com seres de padrão baixo vibracional igualmente, com obsessores, com seres que acabam ali, estando ali sugando a sua energia, te vampirizando, né? É muito, gente, é muito difícil você estabelecer uma conexão espiritual mais elevada com egrégoras mais elevadas se você está vibrando muito baixo, entende? Fisicamente, né, isso é praticamente impossível. Então, pode ser que você tenha um equilíbrio na vida, que você vá uma noite numa festa e aí no outro dia você faça um banho de ervas e você se limpa e eleva a sua vibração, mas você ainda compreende que são usados, você está prejudicando a sua energia e depois você vai lá e você limpa. Então você está equilibrando de alguma forma, só que ao mesmo tempo você também não está deixando sua energia cada vez mais elevada, porque você está deixando ela baixa, deixando ela elevada, deixando ela baixa, deixando ela elevada. Então você vai acabar vibrando numa densidade específica, compreende? Então, sim, é possível você ter a conexão espiritual, você desenvolver a sua mediunidade, você, né, trabalhar esses aspectos, mas isso vai depender principalmente do quanto você cuida da sua energia e de todos os aspectos que englobam ela. Novamente, energia é tudo que existe. Então, se você cuida da sua alimentação, do seu corpo, do seu emocional, do seu mental, enfim, naturalmente você vai elevar a sua energia, naturalmente você vai, quando você buscar desenvolver essa parte do desenvolvimento mediúnico, que é a próxima aula aqui desse módulo, né, da escola, quanto mais você buscar desenvolver, maior vai ser a sua conexão. Quanto mais você acaba trazendo toxicidades para o seu campo, tanto físico, mental e emocional, mais isso vai trazer baixa na sua energia e naturalmente quando você for desenvolver esse seu aspecto mediúnico, mas você vai acabar se conectando com seres que vibram na mesma vibração que você. Isso é batata, gente. É uma matemática bem simples e bem objetiva e bem certeira, não tem erro, tá? Então, a sua energia, a energia sim dos alimentos que você consome, contribui na elevação ou não da sua energia. E isso, consequentemente, vai influenciar na qualidade da sua conexão espiritual, tá? E aqui, gente, eu trouxe algumas imagens de alimentos que são capazes de elevar a sua energia, né? Como eu falei ali, as mais variadas frutas, né? Verduras, legumes, folhas, saladas, né? Raízes, mandioca, batata, cenoura, enfim, né, o que a gente tira da terra, grãos, no sentido de grãos, quanto menos processado, melhor, né, então, quanto menos refinado, melhor, então, por exemplo, arroz branco, massa branca, enfim, passar por muito processamento, então, acaba drenando muito mais a sua energia do que te trazendo, né, então, os grãos, quanto mais natural, quinoa, né, sei lá, sementes de girassol, sementes de chia, enfim, tudo isso acaba contribuindo para a elevação da sua energia. Aqui também as castanhas, nozes, enfim, óleos de nozes, de uma forma geral. Então esses são exemplos de alimentos que ajudam a elevar mais a sua energia, porque eles são mais naturais, eles vêm da natureza, eles têm mais prana, né? E alguns exemplos de alimentos que acabam drenando a sua energia. Tudo que é refinado, então,
pão branco, massa branca, arroz, enfim, farinhas de uma forma geral. Então, tudo que é refinado acaba drenando a sua energia. Açúcar, não preciso nem falar muito, né? Açúcar é uma droga, a gente já sabe, isso já é explícito, não é nem escondido o quanto o açúcar ele causa vício, dependência, né? E o quanto ele acaba trazendo diversos processos inflamatórios para o nosso corpo, né? Que fazem muito mal. Frituras, de uma forma geral. A carne, gente, a carne é um assunto bem, digamos assim, polêmico, né? Então, assim, o que eu vou dizer para vocês? Inclusive, o próximo slide fala sobre a energia da carne, né? Daquelas fotografias que eu falei que captam a aura dos alimentos, tá? Mas a carne, a gente tem que entender que ela é uma escolha, né? A gente tem que entender que não é, ela não tem tanto prana. Por mais que ela venha de um animal, né? E o animal é um ser vivo, a gente tem que entender que é um animal morto. Né? E que muitas vezes aquele animal ele passou por um processo de sofrimento até essa carne chegar a nós. E até essa carne chegar para nós, ela passou por vários processos também, né, de manipulação para que ela pudesse chegar na sua casa lá na bandejinha bonitinha, né, numa condição ideal para que você consumisse, entende? Então, assim, a carne tem uma energia densa, sim. Tem uma energia que a terra, então muitas vezes a gente vê pessoas que não comem carne mais lá nesse mundo da lua, porque na verdade a carne ela tem essa energia que a terra, mas ela consequentemente ela tem uma energia densa também. Não é à toa que você vai, sei lá, numa churrascaria, num lugar onde você come muita carne e você igualmente se sente o quê? Denso, se sente pesado, se sente carregado, porque a carne ela tem essa energia mais pesada, mais densa, ela é de difícil digestão também. Então, sim, gente, a carne acaba sendo um dos alimentos que drena a sua energia. Novamente, porque eu como carne, eu não vou conseguir desenvolver a minha espiritualidade, a minha mediunidade, eu não vou conseguir ascensionar? Não, né? Muita gente tem uma mediunidade super desenvolvida que eu conheço e que come carne, que toma um vinhozinho e que, né? Mas, gente, é importante que vocês saibam que a carne não tem uma energia vital muito boa, não. Né? E isso é comprovado, tá? Outra coisa que drena essa energia, cafeína. Então, tudo que tem cafeína, bebida energética, o café, enfim, dá aquele efeito rebote, né? De que te dá aquela energia súbita, mas depois tu acaba precisando demais daquilo para se sentir com a energia. Então, ele não traz uma energia natural pro teu corpo. Ele acaba trazendo mudanças no teu sistema sanguíneo, no teu sistema nervoso, né? Acaba elevando os seus batimentos cardíacos e isso traz muitas modificações no nosso corpo. Então, a cafeína, ela é também um alimento que acaba drenando a sua energia, tá? E os processados, manipulados, enfim, todos esses que a gente já falou, tudo que envolve, né? Tudo que é industrializado, enfim, quanto mais industrializado, mais manipulado, mais processado, né? Mais mexido com conservantes, com um monte de coisa aí, com corantes, enfim, menos prana tem esse alimento e mais ele vai drenar a sua energia, tá? E aí, gente, aqui eu trouxe, né, as fotografias que eu falei das auras, que é o nome é fotografia Kirlian. É um tipo de fotografia que ela tem é um método iônico, né, que é com base em alguns tipos de elementos é possível fotografar a energia, a aura de um alimento ou de uma pessoa ou enfim, né, de outras coisas. E aqui eu trouxe alguns exemplos para vocês terem uma noção, ó. Aqui, ó, por exemplo, a diferença entre a energia de uma maçã e de uma carne. Olha, não quero dizer que a carne não tenha energia, ela tem, mas olha a diferença de um alimento natural que vem da terra vivo para a energia de um alimento como a carne. Vocês percebem o quanto muda, né? Da mesma forma quando eu falei, né, um tomate vivo, cru, ele tem uma energia muito maior do que um tomate cozinhado, cozido, né? Então, isso muda também. Então, quanto mais vivo é o alimento, menos processado, mais energia ele vai ter, mais prana, né? Aqui alguns outros exemplos que eu trouxe também, sprout, que são brotos, né? Brotos do cacau, eu não trouxe aqui. Aqui, ó, tem a energia do cacau. A energia do cacau, gente, o cacau é muito poderoso, ele tem uma energia muito magnífica, né?
É uma energia linda, parece um olho até vendo, né? Aqui a energia do broto, né? Essas raízes têm uma energia bem forte também. Aqui a diferença, né? De um cogumelo cru e um cogumelo já cozido. Aqui também o brócolis cru orgânico, na verdade, né? O brócolis orgânico e um brócolis, né? Que não é orgânico, que passou por processos, né? De agrotóxicos, enfim. Né? Aqui a cenoura cozida, a cenoura crua, a diferença, né, da energia. Tomate orgânico, tomate convencional também tem diferença. Então, também isso, né, é algo que importa. Porque os produtos orgânicos, eles não têm todos esses tipos de fertilizantes, agrotóxicos, né, todos esses tipos de substâncias químicas. Então, eles acabam ainda mais sendo prana. Então, aquela árvore lá da casa da tua avó, da casa dos teus pais, sei lá de quem, que é uma árvore que tá lá há milhões de tempos e que ninguém bota nada naquela árvore, que tu tira aquela ameixa, aquela goiaba ou aquela fruta lá e tem até bichinho dentro, é o que é mais natural possível, né? Por quê? A gente tem que saber que se um pássaro ele vai numa árvore comer uma frutinha, significa que a frutinha é comestível, ela não vai te fazer mal, significa que aquilo ali é bom, né? Porque os animais têm uma sabedoria muito grande, eles têm instinto para isso, né? Agora, por que que se bota fertilizantes, agrotóxicos, etc., nas produções, né? Nas produções para aumentarem o consumo, para aumentarem também, né, a venda e a produção daquilo ali. E por quê? Porque não vai bicho. Entende? Só que a gente tem que se questionar sobre isso. Onde não vai bicho é porque o alimento ele não está totalmente próprio para consumo, né? E a gente fica se alimentando disso, e aí uma hora a conta chega. E o que que isso acaba gerando no nosso corpo? Cada vez mais processos inflamatórios, cada vez mais distúrbios. O nosso corpo tem que fazer muito mais esforço para se regenerar, né? Então, isso é muito importante, tá? Outra coisa que eu não coloquei aqui, mas que é muito importante que eu quero comentar. O jejum feito da forma correta, né? Então, o que é feito da forma correta? Ah, não é você fazer lá 16 horas de jejum e depois você se alimentar de um monte de coisa porque você está morrendo de fome. Isso não é fazer jejum da forma correta. Ou você fazer sem acompanhamento, você ter algum tipo de problema, sei lá, de glicose, de diabetes, enfim, fazer jejum. Então, o jejum feito da forma correta e orientada, ele ajuda o nosso corpo a se regenerar, né? Então, além de trazer diminuição do estresse, diminuição de ansiedade, baixa da insulina, baixa da glicose e, consequentemente, baixa da gordura e emagrecimento, o jejum ajuda as nossas células a se regenerarem. De todas essas substâncias químicas que a gente acaba ingerindo, de metais pesados que vêm nos alimentos, de todas essas questões, né? Então, o jejum ajuda muito a isso, é uma coisa que eu recomendo muito. Eu faço jejum, eu já fiz durante mais tempo, depois eu comecei a dar uma pausa, mas eu sinto muita diferença no meu corpo quando eu faço jejum. Assim como eu sinto muita diferença, e como você deve sentir muita diferença quando você come alimentos mais naturais, mais vivos, e quando você come alimentos que acabam trazendo mais toxicidades para o seu campo, ou alimentos mais pesados, né? Então, aqui, se vocês quiserem pesquisar na internet, tem disponível lá essas e outras fotos sobre alimentos, né? E a energia vital desses alimentos, a fotografia aqui, tá? E seguindo aqui, gente, qual é a relação então do campo áurico e a alimentação? Muita gente tem esse conhecimento distorcido de que a gente tem uma cor de aura específica e que essa cor é a cor que a gente vai ter o resto da vida, e que é a cor que a gente nasceu, enfim, que é a cor de acordo com os nossos pensamentos. Não necessariamente, tá, gente? A nossa aura, ela é o quê? Nada mais é do que luz. A aura é luz, né? A luz que tem ao redor do nosso campo, né? É o nosso corpo energético. E a luz nada mais é do que refração, tá? Se a luz é refração, significa que aquilo que eu consumo ou a posição que eu coloco de acordo com a luz, eu vou ter uma cor diferente. No caso, né, de nós seres humanos, tem a ver com a alimentação diretamente. Então, a aura tem a cor de acordo com a sua alimentação, com a sua qualidade nutricional. E ela vai variar ao longo da sua vida conforme você for
também mudando a sua alimentação. Um exemplo, tá? Aqui no Rio Grande do Sul, existe muito a cultura de comer carne, né? Comer churrasco, na verdade. E o churrasco a gente sabe que vai bastante sal grosso, né? Então, como tem esse costume, essa cultura de comer bastante carne, a carne vai bastante sal, a gente tem que entender que o sal, ele vai ser principalmente, né, nesse sentido, um elemento que vai estar presente no nosso corpo. Então, qual é a coloração, a refração do sal, né? A refração de luz? Laranja. Então, no sul, a maioria das pessoas que tem esse hábito de consumir bastante churrasco, bastante carne, acaba tendo a aura na cor laranja, né? E a aura vai se modificando, quanto mais natural o alimento, enfim, né? Vai se modificando de cor. Também tem influência da forma de pensamento, dos hábitos, também tem. Mas, principalmente, o que determina a cor da aura é a sua alimentação, tá? E, gente, isso é uma coisa que eu nem preciso comentar muito, né? O quanto a alimentação influencia na sua qualidade de vida, né? Os alimentos, eles são capazes de te curar ou de te adoecer. Essa que é a verdade, né? Muitas pessoas, muitas doenças novas surgiram a partir do momento em que começou-se a ter uma alimentação mais industrializada, justamente porque o nosso corpo, ele não está preparado para suportar esse tipo de alimentação, né? Então, assim, tudo isso que eu falei para vocês, de todos os alimentos que drenam a sua energia, eles geram processos inflamatórios no seu organismo. Consequentemente, isso vai acabar em algum momento interferindo nas funções do seu organismo, nas funções como num fluxo, né? As funções corretas, adequadas. E isso vai gerar o quê? Pode gerar doenças autoimunes, pode levar à depressão, pode levar à abstinência, pode levar a câncer. Diversos tipos de doenças são desencadeadas por uma má alimentação, né? Inclusive, diversos tipos de doenças são curadas por uma alimentação mais saudável, mais orgânica, mais natural, né? Uma alimentação mais cetogênica, baseada mais em proteínas, né? Por exemplo, um exemplo bem comum, né? Muitas mulheres, eu conheço, né? Muitas mulheres têm candidíase. Candidíase é o quê? Nada mais é do que a microbiota intestinal, que está se alimentando de açúcar, e esse açúcar está trazendo processos inflamatórios para o teu organismo, que está desencadeando problemas na tua flora vaginal, que acaba ocasionando candidíase. Então, quem tem candidíase de repetição, precisa cortar o açúcar, porque senão não vai curar a candidíase. Entende? Esse é só um exemplo bem simples, né? Mas não é à toa que, por exemplo, quem tem muito costume de comer açúcar, para de comer açúcar de um dia para o outro e acaba tendo irritação, dor de cabeça, acaba tendo calafrios, enfim. Porque é como se fosse uma droga, é uma abstinência, entende? Então, assim, os alimentos, eles têm esse poder de te curar ou de te adoecer. E isso está completamente relacionado à sua qualidade de vida. Então, a gente ter consciência disso e escolher se cuidar em relação a isso é um ato de amor próprio. E é uma forma da gente estabelecer essa conexão espiritual, essa elevação espiritual. Por quê? Porque a gente abre mão desse prazer, né? Desse vício no prazer. Porque é um vício no prazer, né? A gente comer aquela comida gostosa, a gente ficar pensando que a gente precisa daquilo para se sentir melhor. Isso é um vício, né? Então a gente poder abrir mão disso ajuda com que a gente esteja na matéria, ou seja, a gente precisa de alimento para sobreviver, né? A gente precisa dessa energia vital do alimento, porque a gente tem esse corpo físico, ele tem essa necessidade dessa ingestão de calorias, né? De nutrição para sobreviver e para funcionar bem, né? Então a gente precisa disso, a gente está na matéria. Mas o que não é ser da matéria? A gente conseguir abrir mão e dizer não para aquilo que traz toxicidades. Isso vai em linha com a aula 9, que a gente falou sobre valores pessoais, a gente poder, né, abrir mão daquilo que não está em linha com aquilo que a gente quer para a nossa vida. Tudo me é permitido, mas nem tudo me convém. Esse é um ensinamento muito grande, tá? Então, a sua qualidade de vida está totalmente conectada com a parte da sua alimentação, consequentemente. E aí, entendendo mais sobre essa relação entre alimentação, energia e espiritualidade, a gente entra na parte da atividade física, do exercício, tá? Então, a gente já viu, né, aqui em outras aulas, que energia é tudo que existe. E também a gente já viu
que a energia, ela está sempre em movimento, ela nunca está estagnada ou parada. E o nosso corpo, ele é feito de quê? É feito de tecidos, de órgãos, de ossos, de músculos, né, de células. Ele é feito de moléculas. Dentro das moléculas tem os átomos, tem os nêutrons, os prótons, os elétrons, né? E dentro de tudo isso existe a energia, tá? Então, se tudo é energia e energia é igual a movimento, significa que o nosso corpo, ele foi feito para estar em movimento, né? Quanto mais a gente dá movimento para o nosso corpo, mais ele se torna o quê? Mais saudável, mais forte, mais disposição a gente tem. Quanto menos movimento a gente está dando para o nosso corpo, quanto mais estagnado ele estiver, mais acontece o quê, gente? Mais ele se paralisa, mais ele atrofia, mais ele acaba tendo problemas, você acaba tendo problema nas suas articulações, você diminui a sua massa muscular. O fato de você não movimentar o seu corpo é como se o seu corpo entendesse que você está dizendo assim: ah, não precisa se movimentar, então não precisa nem existir, né? É dura essa realidade, mas é a mais pura verdade. Uma vida sedentária vai te trazer diversos problemas de saúde, diversos problemas de disposição, diversos problemas físicos, porque o seu corpo também não foi feito para ficar parado. Da mesma forma que o seu corpo não foi feito para ficar ingerindo alimentos tóxicos a ele, né, industrializados, processados, químicos, ele também não foi feito para ficar parado, porque o seu corpo é feito de energia e a energia está em movimento o tempo inteiro. E no momento que você não dá energia para o seu corpo, ele acaba atrofiando. Teve uma época da minha vida que eu trabalhei em um lugar onde a gente fazia atendimento, eu trabalhava na área administrativa, mas a gente fazia atendimento para pessoas que tinham atendimento domiciliar, né? O que que significa isso? Eram pessoas que tinham como se fosse uma sala de hospital, um quarto de hospital em casa, né? As pessoas tinham enfermeiras, aspiradoras, enfim, só que ao invés de eles estarem no hospital, eles estavam em casa. E pessoas que não tinham mais essa capacidade de se movimentar, as enfermeiras, as aspiradoras, elas volta e meia tinham que trocar essas pessoas de posição. Por quê? Porque se a pessoa ficasse muito tempo parada naquele mesmo lugar, sem movimentar o corpo, o que acontecia? O corpo apodrecia, criava várias feridas, escaras, tudo que vocês imaginam. Por quê? Porque o corpo não foi feito para ficar parado, gente. Pelo simples fato de que o corpo não foi feito para ficar parado. Da mesma forma, pessoas que infelizmente têm processos de paraplegia, que acabam não movimentando determinadas partes do corpo, o que acontece? Aquela musculatura não fica bem fininha, não fica só couro e osso. Por quê? Porque o corpo, quando ele fica parado, o que ele entende é que ele não precisa existir. Porque ele não foi feito, isso não é da natureza dele ficar parado. Então ele vai se diminuindo, se diminuindo, se diminuindo, se diminuindo, até parar de existir. Entende? Então a gente tem que entender que o nosso corpo, ele foi feito para estar em movimento. E se você está escolhendo, por vontade própria, estar com o seu corpo estagnado e parado, você também vai ter que lidar com essas consequências. Muitas vezes eu vejo pessoas falando assim: ah, mas é muito chato ir na academia, é muito chato ir correr, dá muito trabalho, é muito difícil, é muito não sei o quê. É muito esforço. Mas você prefere o esforço de manter o seu corpo saudável, em movimento, né? E com a energia mais elevada e com mais disposição? Ou você prefere o esforço de ter que lidar com doenças, muitas vezes, de pressão, de cardiovasculares, com problema nas articulações, com atrofia, com desgaste nas suas articulações, com várias outras coisas, compreende? Com excesso de peso, enfim, seja lá o que for, né? Então, são escolhas que a gente faz. Ninguém é obrigado a nada, mas a gente tem que se perguntar: isso está alinhado com aquilo que eu quero para a minha vida? Porque o corpo é energia é movimento. E energia, quanto mais elevada, mais eleva a minha conexão espiritual. Se eu sou um espírito e o meu propósito é estar aqui, vivendo, experienciando a matéria, e eu não estou aproveitando este corpite que eu tenho para colocar ele para se movimentar, significa que eu não estou cumprindo um dos meus propósitos, que é estar aqui, compreende? Significa que, à medida que eu não cumpro isso, como é que eu quero evoluir? Como é que eu quero ascensionar? Como é que eu quero me elevar?
Não tem como, gente, é bem simples a matemática, a equação, né? Então a gente tem que entender que o nosso corpo foi feito para estar em movimento. E assim como os alimentos, o nosso corpo também se nutre de prana, né? Então os alimentos nutrem o nosso corpo de prana, o oxigênio nutre o nosso corpo de prana, a água nutre o nosso corpo de prana e o próprio movimento do nosso corpo, né? A circulação, enfim, acaba nutrindo o nosso corpo de prana e isso eleva a nossa energia vital, consequentemente eleva a nossa conexão espiritual, né? E quando você começa a fazer atividade física, diversos hormônios e estímulos começam a ser liberados no seu organismo, né? E isso traz inúmeros benefícios para a sua vida, né? Por exemplo, tá? A dopamina, que é liberada a partir do hábito de expressar gratidão, fazer atividade física, lembrar de momentos agradáveis, faz o quê? Reduz a ansiedade, melhora o ânimo, gera energia, motivação. Serotonina, né? Quando a gente quer ter melhor regulação do nosso humor, melhor ritmo cardíaco e tomar decisões melhores, o que a gente tem que fazer? Ingerir alimentos ricos em triptofano, demonstrar otimismo também, melatonina, né, que é o hormônio lá que ajuda a melhorar a qualidade do sono, que a gente que toma, a melatonina acaba suplementando para dormir melhor, né, traz também uma regeneração celular, quando a gente toma sol, a gente dorme em um ambiente escuro, que ajuda a estimular essa produção de melatonina. Que mais aqui, né? Tem o noradrenalina, né, que tem um efeito de redução do estresse, mantém o corpo alerta, facilita processos cognitivos de aprendizagem, criatividade e memória. Então, quando a gente quer estimular essa área do nosso cérebro, a gente fazer atividades cardiorrespiratórias, né? Receber uma massagem relaxante também. Ocitocina, confiança, né? Um hormônio que libera dentro do nosso campo. Confiança, respeito, segurança, bem-estar físico e emocional. Dançar, abraçar, receber presentes, fazer carinhos, toques corporais. GABA, que diminui a ansiedade, aumenta o relaxamento, ajuda no ganho de massa muscular. Ele é acessado através de meditação, atividades físicas, tomadas de decisões mais rápidas. Então, vocês percebem que vários desses hormônios, eles estão conectados ao quê? Ao movimento, né? A gente está sempre estimulando, seja através de alimentação, seja através de atividade física, seja através de decisões de estímulos mentais, seja através de emoções, de demonstrar sentimentos, de estar na companhia de quem a gente gosta, né? Então, tudo isso ativa células do nosso corpo, ativa moléculas que ativam e disparam gatilhos que são conectados a hormônios do nosso corpo e que trazem inúmeros benefícios, né? E tudo isso faz o quê? Eleva a nossa energia. Então, quando você... Pode até ficar salvo ali no seu celular, para você sempre ter essas duas tabelas. E quando você precisa estimular alguma área do seu campo, isso ajuda você a direcionar o que você precisa fazer para que você possa ter essa liberação de hormônios no seu corpo e você possa usufruir dos benefícios. Mas sempre lembrando que isso é uma prática que você tem que ter na vida. Por quê? Porque isso faz parte do seu autocuidado, faz parte do seu desenvolvimento, faz parte do seu processo, entende? Se você tiver isso como um hábito, hábitos bons e hábitos ruins, a gente alimenta os hábitos que são mais coerentes para aquilo que a gente quer manifestar na nossa vida. Se você tiver hábitos e você alimentar hábitos que sejam benéficos para você, naturalmente você vai sentir essa confiança, esse respeito, essa segurança, você não vai se sentir tão estressado, você vai estar no domínio das suas emoções, não vai ter tanta ansiedade, né? Vai ter ajuda, né? Ganho de massa, aumento do relaxamento. Você vai ter todos esses benefícios. E, obviamente, você vai ter que fazer um esforço para isso, né? Então, você vai ter que meditar, você vai ter que fazer atividade física, vai ter que se alimentar melhor, vai ter que cuidar da sua mente, das suas emoções. Mas isso te traz ganhos tão importantes, né? Tão essenciais para a sua vida, que é uma escolha que só traz benefícios, né, gente? Então, o que é o nome para isso? Disciplina, disciplina, disciplina. Né? O desenvolvimento da nossa disciplina. E a gente poder renunciar aquilo que não está em linha com aquilo que a gente deseja manifestar, tá? E o seu corpo é 100% adaptável. Quanto mais você movimenta o seu corpo, mais você eleva a sua energia. Então, gente, quanto mais você dá estímulos para o seu corpo, mais ele se fortalece para que você possa trabalhar com ele.
Tem até um documentário que eu coloquei aqui na descrição da aula, que é um documentário muito bacana para quem se interessa e se aprofundar mais nesse assunto. Ele é um documentário que fala, né, sobre a parte da alimentação, sobre os nossos órgãos e também sobre a parte do movimento no nosso corpo. E tem um episódio, agora eu não lembro qual episódio especificamente é, mas um episódio que ele fala de pessoas, né, que fazem atividades físicas em condições extremas, por exemplo, escalada em lugar, em geleiras, né, corridas em lugar muito frios, né? E naturalmente isso traz um desconforto inicial muito grande para o organismo. O coração começa a bombear mais rápido, o corpo tem que fazer muito mais gasto de energia, muito mais esforço para poder se aquecer quando está frio, ainda mais quando está fazendo alguma atividade física, né? Libera vários tipos de neurônios, de sinapses neurais nesses momentos, mas eles fizeram um teste em quem faz atividade física, fez a primeira vez atividade física numa condição extrema nesse sentido, e quem já faz há um tempo, e eles viram, né, que a diferença que isso traz, porque o nosso corpo é 100% adaptável. Então, pessoas que já costumam fazer isso, apesar de ser um desafio muito grande, né, de estar ali, o coração já começa a bater normal, os níveis, né, de adrenalina, enfim, começam a amenizar. Então, o nosso corpo se adapta. É a mesma coisa que se você for na academia hoje, depois de nunca ter ido, né? Se você for hoje, você não vai conseguir pegar, sei lá, 100 quilos, um monte de peso ou correr uma maratona. Por quê? Porque o seu corpo, ele não está adaptado para isso. Agora, se você insistir em ir cada dia um pouquinho, né, insistir, daqui a 6 meses, daqui a 1 ano, você já vai estar conseguindo colocar muito mais peso, vai estar conseguindo fazer muito mais repetições, talvez no primeiro dia você só faça com o peso do seu corpo, depois você já consiga colocar mais, muito mais do que isso, entende? Então, o nosso corpo, ele se adapta e ele vai se moldando, assim como o nosso cérebro, ele tem essa parte da neuroplasticidade, o nosso corpo também vai se moldando, a musculatura, enfim, e as próprias reações dos nossos órgãos, do nosso organismo, vai se moldando para que a gente acabe acessando cada vez mais essa realidade de uma forma mais leve, né, e mais fluida possível, tá? E, gente, tudo isso tem muito a ver com essa parte da conexão espiritual. É a mesma coisa da alimentação. Quanto mais movimento você dá para o seu corpo, mais a sua energia está se movimentando, mais ela se eleva, mais prana você tem, mais energia vital e, naturalmente, maior a sua conexão espiritual, tá? E não há quantidade de culpa que possa mudar o passado ou excesso de ansiedade capaz de modificar o futuro. Porque pode ser que aí da sua casa, onde você esteja vendo essa aula, você pode estar pensando assim, mas eu comi errado, eu tô fazendo tudo errado, a vida inteira eu não me exercito, eu sou sedentária, blá, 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 blá. Não há excesso de culpa que possa modificar o passado ou excesso de ansiedade que modifique o futuro, né? Então a gente tem que entender que a gente vai evoluindo, a gente vai buscando. Você está aqui assistindo uma aula de autoconhecimento, de expansão espiritual, é uma busca, né, do seu processo de ascensão. Então, aquele grau de consciência que você tinha antes, quando você não sabia dessas coisas, paciência, passou, aconteceu, você não pode voltar atrás e modificar aquilo. Você pode modificar daqui pra frente. Só que se você ficar ansioso, no sentido de, então eu vou hoje pra academia, eu vou hoje mudar radicalmente os meus hábitos, eu não quero mais isso pra mim, eu quero mais prana, eu quero mais vida, eu quero mais não sei o quê. E você fizer isso, sair de um extremo oposto pra outro extremo oposto, a chance de dar problema é muito maior. Por quê? Porque é muito provável que você não consiga manter uma constância se você sair de um extremo para outro, né? Então não adianta, não é porque você viu essa aula que você teve toda essa consciência, que você quer modificar essa realidade, que você vai modificar isso do dia para noite. Seus hábitos, sejam eles bons ou ruins, eles não se construíram do dia para noite. Então você precisa de tempo, você precisa dar, seu corpo é 100% adaptável, mas você precisa dar tempo a ele, né? Às vezes a gente quer fórmulas mágicas, soluções milagrosas, e a gente, isso é ilusão, gente, não existe forma receita de bolo, fórmula mágica para essas coisas. Existe trabalho, dedicação, disciplina e constância, entende? Então, para o nosso corpo é a mesma forma. Né? Se você provavelmente sair daqui e for para uma academia e querer botar um monte de peso e querer
você vai se lesionar, isso vai fazer o quê? Em que você desista, que você tem que ficar mais um tempo parado, entende? Que você culpe o exercício por isso, quando na verdade isso está na sua responsabilidade. Então, a partir de hoje, que você começou a ter mais consciência disso, não adianta você ficar preocupado, se culpando com o passado, porque ele não vai mudar. Também não adianta você querer modificar as coisas de um dia para a noite, porque não é assim que funciona, tá? Então, o exercício que eu vou propor para a aula de hoje para vocês é o quê? Buscar o caminho do meio, encontrar um equilíbrio pessoal e cultivar a disciplina. Isso vai ser o que realmente vai dar para vocês a força que vocês precisam para modificar essa realidade, para renunciar a velhos hábitos que não fazem mais tão bem na sua vida, tá? Por quê? É muito diferente de que hoje, com essa consciência, você comece a escolher hábitos e inserir esses hábitos na sua vida progressivamente. Sabe, hoje você vai dar uma caminhada de 20 minutos, amanhã você vai na academia, nem que seja meia hora, né? Nem que seja, começa fazendo duas vezes por semana, depois vai aumentando. Isso já vai modificar muito o seu padrão vibracional. Já vai te ajudar a criar uma constância para que você evite, né, se auto-sabotar de ir pro 8, pro 8, do 8 para o 80. Né? Mesma coisa a alimentação. A gente tem essa mania de, ah, eu tô aqui no meu pior tipo de alimentação possível, eu quero modificar, então amanhã eu vou começar e eu vou cortar tudo. Vou cortar gordura, fritura, açúcar, farinha branca, tudo. E aí vai chegar uns 2, 3 dias, você não vai aguentar mais e aí vai se encher de um monte de coisas tóxicas de novo. Por quê? Porque a gente não trabalha bem com excessos e nem com faltas. Então a gente tem que encontrar esse caminho do meio, esse pêndulo, né? Esse pêndulo que não vai nem tanto para um lado, nem tanto para o outro, é esse caminho do meio, né? Então é o quê? Ao invés de você ficar cortando, cortando, cortando um monte de coisa, por que que você não começa a incluir na sua alimentação, né? No seu almoço, na sua janta, no seu café da manhã, alimentos mais naturais, mais frutas, mais vegetais, mais folhas. Começa a estimular o seu corpo a se alimentar mais disso. Aos poucos começa a reduzir, substituir alguns alimentos por outros, né? Porque às vezes é aquela história, né, que a gente escuta de nutricionista. Ah, às vezes a gente tá a fim de comer um brigadeiro e aí a gente não quer comer o brigadeiro porque a gente vai se sentir culpado e a gente come a maçã, a banana, a laranja, a manga, a melancia, um monte de coisa. E aí a gente se enche de caloria e no final das contas não passou a vontade de comer o brigadeiro. Tá com vontade de comer o brigadeiro? Vai lá e come o brigadeiro. Né? É aquela história. Não é uma refeição livre ou uma escapada, digamos assim, que vai modificar 7 dias de hábitos bons, né? Da mesma forma que não adianta nada também você ter os 7 dias de hábitos ruins, de toxicidades e comer uma refeição saudável. A gente precisa ter um equilíbrio nisso, né? E esse equilíbrio se constrói dia após dia, tijolinho após tijolinho, até que isso se transforme. E a gente vê que o nosso corpo ele é muito adaptável, né? Se a gente começar hoje essa mudança de hábitos, daqui a alguns meses a gente já vai ver uma diferença enorme. E é assim que a gente vai evoluindo, né? Então isso é muito importante, a gente saber achar o nosso próprio equilíbrio, o nosso próprio caminho do meio e a gente conseguir manter uma constância nisso, tá? E aqui eu trouxe particularmente um pequeno texto que eu escrevi, que eu achei muito importante para esse momento, né? A gente está falando sobre espírito, corpo e mente, né? Entre a polaridade do mundo espiritual e o extremo oposto do mundo material, existe um caminho, uma integração entre estar na matéria e não ser da matéria. Aprecie ao máximo a sua experiência aqui neste corpo físico, encarnado no planeta terreno. E lembre sempre da sua essência, que vai muito além disso tudo, pois ela transcende as barreiras finitas da mente e da matéria. É aquela história, um pouco de meditação e um pouco de rebolar até o chão. Um texto bem motivacional para finalizar essa aula e para você entender que você veio aqui experienciar. Então, aproveite essa experiência, faça o que você tem vontade, experimente, viva, mas não esqueça de quem você é. Não esqueça de manter um equilíbrio, não deixe nada te consumir, nada te dominar. Porque isso é que acaba, né, trazendo todas essas distorções, todas essas desarmonias para o nosso campo. Viva, experimente, tire suas próprias conclusões,
mas volte para o seu centro, entendendo que você é um corpo, mas o que é a sua essência vai muito. Você está um corpo, mas a sua essência vai muito além disso aqui. E esse é o seu aprendizado, integrar essas duas coisas, integrar esse seu espírito e esse seu corpo, a sua alma e o seu ego. E viver em harmonia, sabendo que o que você é vai além e transcende as limitações finitas da matéria, mas você está vivendo uma experiência aqui, então faça bom uso dessa sua experiência, né? E a aula de hoje era isso, né? O exercício prático, então, é você refletir sobre essas coisas e começar a colocar metas e objetivos tangíveis para o seu campo, é que você tenha mais expansão de consciência. Essa é uma aula bem disruptiva, onde a gente falou muito sobre essa questão, né, de como aquilo que a gente consome interfere no nosso padrão energético e, consequentemente, na nossa evolução espiritual. Então, faça bom uso dessas informações na prática, na sua vida, porque é a prática que modifica, né, realmente o processo como um todo. Espero que você tenha gostado dessa aula. Qualquer dúvida, deixa aí nos comentários, envia lá no Instagram, que vai ser uma honra, um prazer te responder. Eu agradeço muito pela sua presença até aqui. Eu honro muito a sua vida, gratidão e até a próxima aula.